você vai comprar uma moto de trilha pra mim de verdade. Loucamente transindo isso aí, bom, mas moto de trilha é moto de trilha, né? Deixa meu primo passar por nós aqui. Mas um dia Deus vai abençoar. Vamos cuidar aí, trabalhar, postar vídeo no canal, só pra a gente conseguir. Cada puma. Não vai até o batalque não, porque já tá tarde já. A gente vai só tomar um banho aqui na lagoa e voltar. Aí como é top, rapaziada, aí é show demais, meu irmão. Saudade que eu tava disso aqui, viu, mano? Enquanto eu não tiver condição de comprar outra moto, a titãzinha vai ter que aguentar, né? Bela demais, meu povo. Chegando aqui na aldeia indígena Genipapo Canidé, aqui em Aquirais, Ceará. Olha o morrozão aí, ó. Ei, por aqui dá pra passar, duas pessoas segurando, ó, daqui dá pra passar. Por aqui duas pessoas segurando, dá pra passar, eu acho. Dá não. A minha tem que levantar, tudo dá pra passar por causa da descarga. Concreto, é. Mas a minha tem que levantar. Dá pra passar a minha, depois passa a turma. Tá tudo dá pra passar, à vontade. Eu vou segurando pra a correnteza não levar, mano. A água tá bem aqui só, mano. Vamos tomar um banho ali. É bom ali pra tomar banho. Isso aí, rapaziada. Vou encerrar o vídeo aqui. Vamos tomar um banho e depois vamos tentar atravessar a moto aqui. É?